passa por cima da Câmara Municipal, né? E tem como seu sobrinho funcionário do Uber, vai ter que responder por isso. Vai ter que responder por isso. Porque a legislação, ou seja, o que os vereadores de São Paulo queriam não era o que foi feito lá. Agora, uma coisa é muito clara e muito certa em relação a isso. Qualquer decreto legislativo, por força, qualquer decreto, né, do executivo, por força da legislação e da Constituição, pode ser derrubado pelo Poder Legislativo. E a Câmara Municipal pode derrubar o decreto lá. E se não fizer, na forma que está, se eu for prefeito de São Paulo, vou derrubar. Eu vou extinguir esse decreto. Pode ter certeza disso. Ou nós vamos regulamentar isso daqui, deputado Sérgio Brito. Ou nós vamos regulamentar isso por lei federal, e estabelecer regras, limites, dentro do que o Código Brasileiro, do Código de Trânsito Brasileiro estabelece, ou não vai circular. Não vai circular, porque dessa forma não pode ser. Né? Senão é muito simples. Eu, deputado Cacá, para encerrar, vou resolver agora pegar um avião e fazer transporte de aluguel. Eu vou criar um Uber de avião, e vou começar a angariar passageiros e vou fazer voos, sem autorização da agência. Sabe o que vai acontecer? O primeiro aeroporto que eu baixar, a ANAC vai apreender o avião. A primeira. Se eu tentar fazer isso no transporte naval, eu vou ter o meu barco apreendido. E se eu tentar colocar um trem em qualquer linha férrea, entendeu? Vou ter o meu trem apreendido. Quer dizer, isso é uma brincadeira achar que, porque está no mercado, pode agir do jeito que quer, só porque tem amparo de um aplicativo. Muito obrigado.